pessoal, estou aqui descendo a famosa Serra do Massal. O tempo está meio nublado. Como o celular já estava aqui no suporte, eu vou gravar um vídeo aqui para o pessoal conhecer, para quem não conhece, conhecer a Serra do Massal. Por hora aqui, por enquanto ainda dá pra ir numa velocidade razoável, 60. Quarta marcha já para ir dando uma segurada.